Amado e amada de Deus, aqui nos encontramos no nosso programa Cuidados para Acalmar a Alma. Hoje, dia 9 de março, terça-feira, vamos juntos nos apropriar dessa palavra. Tá gostando? Curte, dá um like, compartilhe, né? Leve essa palavra para outras pessoas. Quer receber no seu WhatsApp? Adicione esse número no seu celular, né, que está aqui abaixo, e aí você manda uma mensagem eu quero, que toda a nossa programação você vai receber. Ainda não se cadastrou no nosso canal Hospital de Amor? Cadastre o nosso canal, ative o sininho, né, que tudo aquilo que nós vamos colocando dessa obra tão bela que é uma obra de Deus, você vai receber aí no conforto da sua casa. O Evangelho de hoje é de Mateus, capítulo 18, versículo de 21 a 35. Naquele tempo, Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou: Senhor, quantas vezes devo perdoar se meu irmão pecar contra mim? Até 7 vezes? Jesus respondeu: Não te digo até 7 vezes, mas até 70 vezes 7. Porque o reino dos céus é como um rei que resolveu acertar as contas com seus empregados. Quando começou o acerto, trouxeram-lhe um que lhe devia uma enorme fortuna. Como o empregado não tivesse com que pagar, o patrão mandou que fosse vendido como escravo, junto com a mulher e os filhos e tudo o que possuía, para que pagasse a dívida. O empregado, porém, caiu aos pés do patrão e, prostrado, suplicava: Dá-me um prazo e eu te pagarei tudo. Diante disso, o patrão teve compaixão, soltou o empregado e perdoou-lhe a dívida. Ao sair dali, aquele empregado encontrou um dos seus companheiros que lhe devia apenas 100 moedas. Ele o agarrou, começou a sufocá-lo, dizendo: Paga o que me deves. O companheiro, caindo aos seus pés, suplicava: Dá-me um prazo e eu te pagarei. Mas o empregado não quis saber disso. Saiu e mandou jogá-lo na prisão até que pagasse o que devia. Vendo o que havia acontecido, os outros empregados ficaram muito tristes, procuraram o patrão e lhe contaram tudo. Então o patrão mandou chamá-lo e lhe disse: Empregado perverso, eu te perdoei toda a tua dívida, porque tu me suplicaste. Não devias tu também ter compaixão do teu companheiro, como eu tive compaixão de ti? O patrão indignou-se e mandou entregar aquele empregado aos torturadores até que pagasse toda a sua dívida. É assim que meu Pai que está nos céus fará convosco, se cada um não perdoar de coração ao seu irmão. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Ontem nós falávamos sobre a confiança. Hoje a palavra nos convida a refletir sobre o perdão. E é tão interessante porque o tempo quaresmal é um tempo onde nós precisamos sim rever a nossa vida. Então é um tempo onde nós pedimos com mais intensidade perdão dos nossos pecados, das nossas faltas, dos nossos erros, mas ao mesmo tempo é um tempo onde nós precisamos olhar para a nossa capacidade de perdoar. Então chegam diante de Jesus Pedro, né, aproxima e pergunta: Senhor, quantas vezes que eu devo perdoar? Até 7 vezes? E é tão interessante porque nós vamos encontrar pessoas que talvez não conseguem perdoar uma única vez. Ou talvez olha para esse número 7 e fala: Mas, nossa, Pedro até exagerou, né? Duas no máximo, né? Três assim, com dó. E aí Jesus vai responder para Pedro: Eu não te digo 7 vezes, mas 70 vezes 7. Mas e que número que é esse? 70 vezes 7 está querendo dizer para nós que nós devemos perdoar sempre. E ali ele vai nos contar uma parábola mostrando, né, a capacidade de Deus em nos perdoar. Então tinha um patrão que tinha um empregado que tinha uma enorme dívida. Quando esse empregado suplica, aquele patrão, e presta bem atenção, o empregado suplica um tempo. O que que o patrão faz? Perdoa a dívida, né? Deus sempre faz mais do que nós pedimos, né? Deus vai além. E é tão interessante porque às vezes a gente acha que Deus não perdoou a nossa dívida. A palavra diz: Não, ele perdoa.
Ele perdoa sim porque ele te ama. Mas aí entra, né, a nossa parte. Aquele empregado sai dali, encontra outro que devia para ele e ele vai lá e sufoca o cara, bate no cara e prende ele, né? Aí chegam, né, contam para o patrão. E o patrão vai lá e fala: mas você também não deveria agir como, com compaixão como eu agi? Né? Mostrando o quê? Se Deus é tão misericordioso para conosco, será que nós também não devemos ser misericordiosos com o próximo? Será que nós também não devemos agir ali, né, conseguir vivenciar aquilo que Deus, né, realiza? Queremos ser perdoados, mas não sabemos perdoar. Né? Rezamos tanto no Pai Nosso: perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Onde que está a nossa capacidade de perdoar quem nos tem ofendido? Ou seja, e nós não dizemos, né, até tem a música, e a música fala errado, de um modo maior. Não, não é de um modo maior. É assim, assim. Ou seja, e ali Jesus vai falar: olha, se cada um não perdoar o seu irmão, é assim que você vai ser tratado. Então, e é uma temática muito difícil, mas o que eu sempre gosto de dizer: quando nós perdoamos, nós estamos nos dando um presente. Porque quando nós não perdoamos, nós ficamos com aquele lixo dentro. Quantas pessoas carregam esse lixo dentro do seu coração? Um sofrimento eterno. Se liberte disso, dê o perdão, né? Não fique preso na dor que o outro lhe causou. Sim, com certeza ele errou, com certeza te fez sofrer, mas a opção de continuar no sofrimento é tua. Quando você fizer a opção por se libertar, você vai ter a certeza que a libertação vai ser através do perdão, onde você não vai ficar preso naquilo que você passou. Né, mas vai conseguir perdoar, né, entender que o outro errou sim, mas que ele talvez vai poder ter uma nova oportunidade de acertar. É exatamente isso que Deus faz conosco. Perdoa a nossa culpa, acreditando que nós podemos ser melhores. Vamos rezar juntos? Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que Deus Todo-Poderoso te abençoe, Ele que é Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.